queridos irmãos e irmãs, e agora eu quero orar por você. Nessa segunda-feira eu oro pela sua libertação, oro pela minha também, porque nós cremos, e nós que cremos, nós estamos sempre orando e sempre sendo correspondido pelo Senhor. Diga comigo: Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, meu Senhor e meu Deus, eu te glorifico, eu te bendigo, eu te rendo graça, porque nessa segunda-feira eu sei que o Senhor está lutando do nosso lado. Sei que o Senhor está nos abençoando, nos renovando, nos conduzindo e nos tornando vitoriosos. Senhor, que nesse dia, estes teus filhos e filhas sejam libertos de todo mal, de toda contaminação, de toda maldição, de todo o poder das trevas, de todas as forças negativas. Nessa segunda-feira, Senhor, eu oro por todas as pessoas que são escravizadas pelos vícios das drogas, da bebida, pelas manias, pelo desespero e pelo próprio Satanás. Nessa segunda-feira, eu intercedo por eles, para que a força poderosa do teu Espírito habite na nossa vida, Senhor. Sejamos libertos de toda doença, de toda tristeza, de toda depressão, de toda amargura, de toda solidão e de tudo que é negativo. Que nessa segunda-feira, Senhor, possamos compreender, entender a vossa fidelidade. Meu Senhor e meu Deus, conhece as nossas dores, as nossas tristezas, conhece a nossa luta, Senhor, conhece as portas que se fecharam diante de nós. Que nessa segunda-feira, que todas as portas sejam abertas no teu poder, na tua graça e na tua fidelidade. Nessa segunda-feira, Satanás, que é o grande perdedor, que ele desapareça da nossa casa, da nossa família, do nosso trabalho e da nossa comunidade. Invoco o teu santo nome sobre todos os que estão doentes, sobre os que estão nas UTIs, sobre os que estão entubados, sobre os que estão morrendo nos hospitais, sobre aqueles que ainda, Senhor, não foram nem atendidos pelos médicos. Senhor, nesse dia, eu peço a tua luz e a tua graça e a tua misericórdia para essas vidas. Eu peço que toque na vida deles agora e arrebente com teu amor profundo, Senhor. Que no teu amor eterno eles entendam que tu és um Deus poderoso que ordena Lázaro que saia para fora depois de 4 dias morto, enquanto a sua irmã Marta já dizia: ele cheira mal. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, você que mandou Talita se levantar, porque ela já estava morta e todos diziam: ela já morreu. Eu sei que nessa segunda-feira, você pode fazer um milagre na vida dessa pessoa desesperada, nessa pessoa que está fazendo cirurgia, Senhor, nessa pessoa que está, Senhor, já entre a vida e a morte. Nesse momento eu clamo por ti e eu peço a tua luz e a tua força e a tua misericórdia. Meu Redentor e meu Salvador, é no teu santo nome, é no teu poder, é na vossa graça, é na vossa misericórdia que nós vamos sair do abismo. Eu sei, Senhor, eu sei que a tua palavra é vida, eu sei que a tua palavra é viva, e eu sei que nesse dia a tua palavra veio ao nosso encontro e nos disse: seja forte, seja corajoso, porque Deus marcha na vossa frente. E eu tomo posse disso. Eu tomo posse, Senhor, por mim e por todos os que oram por mim nesse dia. Olha para a nossa casa, olha para a nossa família, olha para o nosso trabalho. Olha, Senhor, em todas as áreas da nossa vida e nos ajude e nos ensine a ser forte e corajoso, porque nesse dia veremos a tua glória, a tua vitória nas nossas vidas. Senhor, vos abençoe e vos proteja. Que o Senhor volte o seu olhar para vós e tenha misericórdia de vós.
Que o Senhor volte o seu rosto para vós e vos dê a paz. Que o Senhor vos abençoe com o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Tenhamos um grande dia e que o Senhor nos conduza.